Fazendo pose, mas vai parar na minha posse. Deixou de fazer doce quando bebeu da minha dose. Deixou de fazer doce quando bebeu da minha dose. Deixou de fazer doce quando bebeu da minha dose. Ano que vem tem você no Mundial, relaxa, guys. Ano que vem eu vou lá pra perder pra japonês. Ano que vem não, né? Próximo split. Vou lá perder pra japonês pra nós.